Olá, você está no canal do blog do Paulinho no YouTube. Este é o programa Entrevista Coletiva, aliás, é o primeiro programa da série que inicia hoje com o candidato a presidente do Flamengo, o advogado Marcelo Vargas. Obrigado, Paulinho, aí pela oportunidade. Estamos aqui para falar de Flamengo, debater Flamengo. Já que as outras chapas, eu acho que tem um pouco de medo de falar de Flamengo. Nós não. Nós estamos aqui para falar de tudo em relação ao Flamengo. Marcelo, quais são as chapas que concorrem com você? Olha, até o momento temos três chapas. A única que está registrada com cor é a nossa, que é a chapa branca, cor da paz. Mas a paz que quer debater Flamengo. A gente quer debater Flamengo em alto nível. Mas estamos prontos também para a luta. As outras duas chapas, na verdade, são duas chapas de situação. Como eles mesmos se autodenominam, situação e situação paralela. A única chapa de oposição ao que está acontecendo no Flamengo somos nós. O seu grupo é o Fla Tradição, é isso? Positivo. Tradição e Juventude do Flamengo é um grupo que já tem aí 5 anos de fundação. A gente sempre teve aí a frente aí na vanguarda rubro-negra. E estamos no Flamengo há muitos anos. A gente está no clube, na arquibancada, a gente vive Flamengo. E eu represento o Fla Tradição. Eu e meus companheiros estamos com a missão de divulgar o que a gente pensa sobre o Flamengo. Como que você começou a participar da vida política do Flamengo? Bom, isso foi há 11 anos atrás. Eu entrei como assessor do Conselho Fiscal no último mandato do presidente Márcio Braga, que o Delair, que era o vice dele, ele me ajudou aí a terminar o mandato. Nós estávamos no Conselho Fiscal e depois disso pegamos todo o mandato da Patrícia Amorim e pegamos no Conselho, isso tudo no Conselho Fiscal. Na Patrícia Amorim, a gente foi membro eleito, ganhamos com a chapa azul, que pouca gente lembra, fomos o primeiro a ganhar com a chapa azul antes desse pessoal aparecer no Flamengo, no Conselho Fiscal. E na eleição de 2013, a gente chegou em segundo lugar, como o Estatuto do Flamengo diz, temos aí as duas cadeiras como titular e duas como suplente, chegamos em segundo, temos mais de 20%. A gente enfrentou a onda azul toda, né? Eles todos eufóricos com a vitória, todo mundo junto, agora estão divididos. E mesmo assim, conseguimos fazer mais de 20% e ficamos lá no Conselho Fiscal o primeiro mandato, quando estava todo mundo junto. Azul, verde, situação paralela. Do que você vive? Da advocacia? Positivo. Eu sou advogado autônomo. A minha área de atuação é mais na área criminal e civil. E graças a Deus, tem como manter minha vida. Não tenho uma vida de luxo, não sou milionário, mas, graças a Deus, não preciso de mais nada para viver bem. E a gente tem, tanto que a gente é presidente do Copa Leme há 6 anos, é um clube aqui da Zona Sul do Rio de Janeiro, e a gente conseguiu tirar o Copa Leme de uma situação precária, e hoje é um clube pujante, e a gente já tem uma experiência nessa área de gestão de clubes, né? Lógico, o Flamengo é muito maior que o Copa Leme, mas eu acredito que sou o único candidato dos outros candidatos que tem uma experiência como presidente de clube. Então, além de ser advogado na minha vida profissional, eu tenho na minha vida profissional ser presidente de clube. Eu estou preparado para exercer a função de presidente do Flamengo, vivo no Flamengo, sou Flamengo desde antes de nascer, conheço o Flamengo dentro do Flamengo na política, fez o Flamengo na arquibancada, escolhendo o Zico quando era criança, enfim, meu pai era sócio patrimonial, e estou aí para oferecer aos sócios do Flamengo, que estão sendo esquecidos, chamados de corre, para ter uma opção diferente, não é só a situação paralela, mas uma opção diferente que possa voltar ao Flamengo, que possa voltar a ser popular com a sua torcida nas arquibancadas. Esse programa tem o objetivo também de colocar o torcedor, o telespectador, conversando com o entrevistado, né? E eu tenho aqui uma pergunta feita pelo João Carlos do Ceará, é torcedor do Flamengo do Ceará. E ele tem uma preocupação aqui que eu tenho lido também em algumas entrevistas que você concedeu, que parece ser mais gente também, né? Qual é a influência e a participação do Capitão Léo na sua campanha e ele vai ter cargo na sua gestão? Olha, isso é muito importante deixar isso bem claro, que eu já falei. O Capitão Léo é um amigo, mas além do Capitão Léo, eu tenho vários amigos. Ontem, por exemplo, eu tenho um amigo nas outras chapas. Walter Joaquim ontem estava presente com vocês na minha campanha. Marcos Braz estava
estava presente no lançamento da minha campanha. São pessoas que também são meus amigos, estão em outras chapas. Mas na minha chapa tem outros amigos também. Tem o Mauro Serra, diretor de futebol, que vai ser o meu vice-presidente. Ele foi diretor de futebol tricampeão carioca, diretor de futebol da Copa dos Campeões, que a gente foi campeão, e último título internacional, ele era o diretor de futebol do Flamengo. Eu sou amigo do nosso amigo Paulo Gomes, do seu amigo Paulo César Ribeiro. Eu tenho vários amigos do Flamengo. O Capitão Léo é apenas mais uma pessoa que é minha amiga. Só que eu também acho que você tem pessoas polêmicas no Flamengo e você não pode simplesmente extirpá-las do clube de regata do Flamengo, porque elas têm a sua importância. Por exemplo, o BAP, que está lá apoiando lá a chapa, que não sei se é verde, não sei o que, que ele é, ele está lá, ele manda lá, né? E eu nunca vi uma pessoa sair escoltada do Conselho Deliberativo como esse senhor BAP, que eu não conheço pessoalmente, só ali de vista agora, que ele apareceu no Flamengo aí nos últimos anos. Eles são escoltados, sócios do Flamengo revoltados por ele se chamar de corja. Então, a pessoa polêmica está lá. Não sei se ele vai mandar lá. Aqui quem vai mandar sou eu. O presidente, o estatuto do Flamengo é claro. O regime é presidencialista. E a cadeira de presidente do Flamengo é uma cadeira solitária. Você, a última palavra é sua. Você delega poderes aos seus vice-presidentes e aos seus profissionais. Mas quem decide, por último, é o presidente. E quem vai decidir sou eu. Isso aí não tenha dúvida. Não tenha dúvida. E em relação à polêmica no Flamengo, você tem um grupo político também muito, muito polêmico que está lá com a situação que o Soflá. Esse pessoal aí que chegou com uma nova face. Todo mundo depositava esperança nessa garotada. Infelizmente, se tornou um grupo ali que gosta do poder. Se apropriou do poder, estão lá agarrados no poder. E até tiveram várias defecções aí desse grupo. Fecharam em várias facções dentro e se dividiram. Volto a repetir, Capitão Leão é um amigo que estará no Flamengo, sempre esteve, e não vai ser eu que você, que eu vou expulsar, já tentaram expulsá-lo, né? Aí, quem tentou, que saiba o que vai fazer. Então, eu também não quero expulsar o Bato, não quero expulsar o Soflá, acho até que todo mundo tem o seu direito de expulsar, mas não vamos de forma alguma, perseguir ninguém, como essa diretoria perseguiu. Mas expulsou sócios. Na nossa gestão, a oposição vai ter voz. Marcelo, mas faltou você responder. Ele vai ter cargo? Nem pode ter cargo, porque no momento, ele não... O que o Flamengo diz, né? Eu não sei. Isso aí é um problema pessoal dele que ele judicialmente vai resolver. Dizem que ele não faz parte do quadro associativo. Então, mesmo que eu quisesse, ele nem pode ter cargo no Flamengo. Para você, quais foram os principais erros da gestão do Eduardo Bandeira de Melo e os principais acertos? Vamos lá, vamos começar pelos acertos. Em comparação à última gestão da Patrícia Mourinho, eles organizaram financeiramente. O que eu quero dizer é o seguinte, a forma de fazer o balanço, a não perda de prazos, o que na verdade aconteceu na gestão da Patrícia Mourinho, era uma desorganização na parte contábil financeira. Era o vice de finanças brigando com o contador, nós estávamos no Conselho Fiscal, tanto que nós não aprovamos nunca as contas da Patrícia sem ressalvas. Tinham várias ressalvas. E isso, a atual gestão, é mais inteligente. Mesmo que não corresponda com a realidade do dia a dia do Flamengo, eles põem lá no balanço um superávit lindo, maravilhoso. Então, não eu vou chamar manipulação, mas essa forma de expor no balanço foi mais organizada e, lógico, quem vai expor o balanço, porque eu sou advogado, mas a gente começou a aprender um pouco de contabilidade no Flamengo. O que, que é, para o advogado, é a petição, né? Você bota a sua tese argumentativa na petição. Para o contador é o balanço, e eles estão levando bem essa tese. Só que se você esmiuçar, por isso que a gente vai fazer uma auditoria, se a gente esmiuçar o balanço, a gente vai encontrar vários erros, equívocos na política administrativa e financeira do Flamengo. Então, se você tem um ponto positivo, eles sabem organizar e sabem vender o peixe deles no balanço. E também eles sabem, eles têm um apoio da mídia, da grande imprensa, isso aí é... Então, eles sabem, na verdade, eles sabem se vender. Eles têm uma autopropaganda muito boa. Para mim, esses dois pontos positivos em relação... Não o Flamengo, para eles, porque isso, na verdade, esconde muitas verdades que eles querem ocultarem. Aí, eles querem transformar
a falta de título com a coluna do New York Times. Ele diz que o New York Times, eu não quero saber. O New York Times não deve ter nem coluna de futebol, ele nem sabe o que é futebol. É que nem um jornal do Brasil dar um prêmio para um time de cricket na Índia. Eu não sei nem o que é cricket, como pode você jogar na Índia? Eu vou dar um para. É um absurdo isso. E pontos negativos. Pontos negativos tem vários. Eu não vou aqui também expô-los, porque senão a gente vai ficar só no problema. Eu vou bater no que está mais doendo no torcedor, o que está trazendo mais malefícios ao clube de regado do Flamengo, que é a má gestão no futebol. Paulinho, eu faço a seguinte analogia. A padaria do seu Manel é muito boa. Pena que o pão dele é ruim. Como é que uma padaria que tem um pão ruim é boa? É a mesma coisa do Flamengo. Como é que o Flamengo pode estar bem se o futebol é péssimo? Se o custo-benefício do futebol do Flamengo é o pior que tem. Se gastou 350 milhões, isso é um número absurdo, não entra na minha cabeça. 350 milhões para ganhar um campeonato carioca. Foram pagos bônus, foram pagos prêmios. Que isso? Chegar em sexto lugar, em quinto, em segundo, terceiro, não sei o que. Na minha cabeça, no Flamengo, segundo e último é a mesma coisa. Ah, mas o Flamengo agora está com uma tranquilidade financeira. Volto a repetir. Essa tranquilidade financeira que eles tanto propalam não é a total realidade. O Flamengo, ano passado, teve uma arrecadação de 650 milhões. A previsão orçamentária para o ano que vem é de 400. Você, em 2 anos, perder 250 milhões do seu orçamento é muita coisa. Se não abrir o olho, o Flamengo pode estar indo para uma recessão econômica. O que aconteceu com o Brasil? O Brasil viveu a onda das commodities na década passada e está sofrendo agora. É a mesma coisa com o Flamengo. Essa história de pagar no cartão de débito é muito legal para jogar para a arquibancada. Isso se chama populismo financeiro. E na minha gestão não vai ter isso. Na minha gestão, você vai... Cada centavo que entrar no Flamengo vai ser rastreado. A gente vai fazer uma auditoria das contas do Flamengo, principalmente do futebol. Essas transações milionárias que o Flamengo faz. Vamos auditar tudo. Vamos convidar a auditoria do Banco Central, da CVM, técnicos. Se eles não puderem mandar os técnicos, vai convidar ex-técnicos, pessoas gabaritadas, pessoas do mercado habilitadas para fazer uma auditoria dessa monta. Então, nós vamos chamar, porque essa situação... Eu fiquei, como eu te disse, fiquei 8 anos no Conselho Fiscal do Flamengo. Essa atual gestão, ela faz um malabarismo na contabilidade. Qual é o malabarismo? Vou te dar um exemplo. Pagamento, folha de pagamento. A maioria do que eles pagam para o futebol não está lá na folha de pagamento. Você vai na coluna folha de pagamento, você vê valores irrisórios ali, enfim. Ou você vai na pessoa jurídica, que está o grande montante. Isso é só uma pegadinha que é fácil de ver. Então eles pegam, por exemplo, teve o caso aí da irmã do Diego. A irmã do Diego estava lá, Diego Ribas, estava lá o nome da irmã dele. Aí o Flamengo tem a disfarçatez de dar a seguinte explicação, foi um erro de digitação, que é o próprio Diego que vai ganhar a comissão. Isso é brincadeira, né? É fazer a gente... Você acha que isso é manobra contábil ou é crime mesmo? Olha, eu não posso afirmar que é crime, né, Paulinho? Porque a gente sabe que, até porque eu sou advogado criminalista, minha função é defender, não é acusar ninguém. Isso cabe ao Ministério Público. Mas, politicamente, que é a minha seara dentro do Flamengo, isso traz graves consequências. Se isso vai trazer consequências criminais, isso depois da auditoria a gente vai ver. Mas, no momento, eu não posso afirmar que é crime. Eu posso afirmar, sim, que é uma maneira de manipular politicamente os sócios do Flamengo. Sua candidatura vai até o fim? Ou você lançou para fazer composição com outros grupos na frente? Não, Paulinho, minha candidatura vai até o fim por um único e exclusivo motivo. Eu sou a voz rouca das arquibancadas. Eu sou a voz que as grandes mídias querem calar. Eu sou a voz do rubro-negro na geral. Eu sou a voz das torcidas organizadas que foram processadas e escorraçadas no Maracanã. Eu sou a voz do sócio-proprietário que foi chamado de corja. Eu sou a voz do sócio-proprietário que foi dito que a culpa dele é que o Flamengo estava insolvente. Que não estava insolvente, não. A dívida do Flamengo não era 750 milhões, eu estava no Conselho Fiscal da época, nunca foi 750 milhões, tanto que eles próprios assinaram o balanço de 2012 e 2013, o atual presidente assinou, que é 680 milhões. Então, só aí, quase 10% da dívida sumiu da falácia, da brincadeira de jogar para arquibancada, que está no papel.
Então, nunca teve direito de exercício. Até eles mesmos assinaram isso. Então, isso nunca teve. Então, o que acontece? Eu sou essa voz que eles tentam calar e abafar com essa ditadura azul que tomou conta do Flamengo. Você tem falado em algumas entrevistas que vai trazer, ou pelo menos vai tentar trazer, o Vanderlei Luxemburgo para comandar o futebol do Flamengo. O Vanderlei Luxemburgo, que tem um histórico de condenação por falsidade ideológica quando tentou ser senador da República, Vanderlei Luxemburgo, que tem problemas, inclusive, em CPI do futebol, e que tem uma fama nos bastidores, que eu tenho certeza que você deve conhecer, porque você tem que ser bem informado para ser presidente do Flamengo, tem fama de levar dinheiro em transação de jogador. Mesmo no Flamengo, na última passagem do Luxemburgo, isso veio à tona, na época da Patrícia Amorim. Tanto é que virou coluna também do Renato Maurício Prado. Não acho uma temeridade trazer o Luxemburgo para o Flamengo com esse histórico que é amplamente conhecido nos bastidores do futebol? Paulinho, é verdade. Foi uma boa pergunta. É uma boa pergunta que você... O que, que acontece? Vamos explicar a situação do Vanderlei Luxemburgo. Nós fomos contactados, aí, pessoas do meu grupo político, com pessoas ligadas ao Vanderlei Luxemburgo. E aí se iniciou conversações. Tanto quando eu falei que a gente ia abrir conversas com o Luxemburgo, eu propriamente dito... E lógico que a gente conhece todo esse histórico do Luxemburgo, essas polêmicas todas que estão envolvidas, mas a gente queria realmente, esse lado das polêmicas do Vanderlei Luxemburgo, a gente no primeiro momento nem chegou, porque a gente estava numa conversa embrionária. E aí não teve continuação, até porque o seu próprio blog voltou até a repetir que realmente essa seria uma temeridade, e o seu blog foi um dos motivos que a gente encerrou as conversas com o Vanderlei Luxemburgo. Então, uso aqui o seu canal para deixar claro que o Vanderlei Luxemburgo não fará parte da nossa gestão. Apesar de se dizer rubro-negro, apesar de já ter jogado no Flamengo, ter sido técnico no Flamengo, a gente não vai ter o Luxemburgo mais conosco, nós ganhando, não teremos o Luxemburgo. Não vamos contratá-lo nem como técnico, nem como dirigente. E você foi um dos que ajudou a nos alertar. Quem vai comandar o seu departamento de futebol? Bom, o meu vice-presidente de futebol será meu vice-presidente geral, Mauro Serra. Eu não posso deixar de ter uma pessoa que ganhou tudo, ganhou na esfera estadual, nacional e internacional. O último diretor de futebol campeão internacional pelo Flamengo com a Mercosul em 99. Eu não posso desperdiçar um talento desse. Esse vai ser o meu homem de confiança no futebol. Junto com ele, vamos ter Guilherme Kroll, o cara que conhece o Flamengo, conhece esporte, que estava no Macaé até pouco tempo, conhece muito futebol, é um cara que vai ser o nosso supervisor geral do futebol. E já vou deixar bem claro aqui, Paulinho, no futebol do Flamengo é o seguinte, eu não vou ficar em vestiário, não vou tirar foto com o jogador, não vou fazer campanha para deputado com o jogador, não vou fazer oração com o jogador e não vou ser muito menos amigo de jogador. Porque eu, nada contra jogador de futebol, tá? Mas eu não quero cobrar de uma maneira profissional, não quero nada de cobrança exacerbada e polemizada e apaixonada, não, pragmaticamente, objetivamente, vamos ter metas a cumprir, tanto que eu volto a repetir, se eu não ganhar um título por ano, eu renuncio, na minha cabeça não entra um clube como o Flamengo não ser campeão todo ano, e se eu não ganhar a Libertadores nesse meu triênio, Eu não vou vir para a reeleição. O Flamengo precisa urgentemente de um título de Libertadores. E vamos ser sinceros, tem tanta Libertadores mamão aí para ganhar. O Flamengo tem umas derrotas ridículas. Então, essa vai ser a nossa prioridade de gestão. Isso vão ter metas. E as metas vão ser trimestrais. Isso, se não ocorrer nada dentro do trimestre, eu tenho que chamar uma reunião emergencial. Que a gente vai monitorar 24 horas do futebol do Flamengo. É o nosso carro-chefe. Que move o Flamengo ao futebol. Se o futebol vai mal, o coro da piscina não é legal, o barco do remo no remo, a bola do basquete não vai cair na cesta, tudo vai mal. A política entra no mecatome. O Flamengo campeão fica tudo em paz. E, principalmente, os nossos patrocinadores vão entrar com títulos. Além do dinheiro que as competições dão, você vai ganhar com patrocinadores. Então, o nosso futebol vai ser gerido desta forma. Eu vou delegar poderes e vou cobrar dessas pessoas que eu estou delegando poderes. Nós vamos ter metas.
Se não atingir metas, vamos trocar. Tem aqui o Paulo Osório, que deixou uma mensagem aqui. Ele já tinha ouvido você falar de que renunciaria se não ganhasse o título em um ano e que não concorreria à reeleição se não ganhasse a Libertadores em 3 anos. E o nosso leitor aqui está dizendo que essas duas frases suas são populistas e que você parece o Eurico Miranda falando. O que você tem a dizer para ele? Olha, eu vou dizer para ele o primeiro seguinte. Se eu for igual o Eurico Miranda e ganhar os títulos que o Eurico ganhou por Vasco, eu estou satisfeito. Não sou o Eurico da parte política, não sou o Eurico a forma dele tratar as pessoas e os parceiros lá do clube dele, mas se for pagar os títulos que o Eurico conquistou como vice-futebol, eu quero ser o Eurico Miranda do Flamengo. Se é para defender o meu clube, como o Eurico defendeu o clube dele, eu quero ser o Eurico Miranda. Entendeu? Então, ele em forma alguma, pode ser taxado de anti lá o time dele. Ele trouxe problemas, outros problemas extra-campo, que aí a gente não vai entrar, que cada um tem o seu problema pessoal, que eu não tenho. Não sou político, não sou candidato a deputado, sou candidato a nada. Sou candidato a presidente do Flamengo, só. Não quero ser vereador, deputado, não quero ser nada. Eu não vou me candidatar a nada. Eu, presidente do Flamengo, só quero saber do Flamengo. Então, se ele acha que é populismo, você pegar os jogadores, o departamento de futebol, a entregar o que a gente investe, então eu sou populista. Isso, para mim, é gerir futebol. Futebol vive de título. Futebol não vive de superávit. Futebol não vive de matéria New York Times. E futebol não vive de historinha. Futebol vive de títulos. Ninguém vai lembrar o vice-campeão de 80 da Libertadores. Ninguém vai lembrar do quinto colocado brasileiro de 73. Vai lembrar do campeão. É isso. A gente só lembra do campeonato. Ninguém lembra de o Flamengo tem que ser ator principal. O Flamengo não pode ser coadjuvante. Então, se é isso, é ser populista, ele tem que saber o que ele quer para o Flamengo. Será que ele quer o Flamengo chegando em sexto, quase caindo porque o jurídico fez uma barbeiragem? Ah, do quase, vamos lá. É o time do futuro. Uma hora vai dar certo. Ah, isso eu não quero não, meu irmão. Estou cansado de esperar. Amanhã eu vou estar na arquibancada, querendo ganhar do Corinthians, querendo ser campeão da Copa do Brasil, e que eu sempre fui assim. Eu não quero ficar torcendo, ah, foi quase, ah, legal, vamos tirar essa. Não. Sou da época, desde que eu ia com meu pai no Maracanã, eu ganhava tudo. Ganhava tudo. Então, ele tem que saber o que é populismo, o que é real. Agora eu falo isso, criou essa polêmica. Daqui a pouco estão falando mais disso do que a facada do Bolsonaro. Ô, que isso? O Flamengo não pode ser campeão todo ano, é um absurdo eu falar isso. O Flamengo é time de vitória de campeonatos. A história dele diz isso. Isso não é populismo, isso é Flamengo. O mercado, em regra, paga 10% de comissão para empresário de jogador de futebol em transação. A FIFA manda pagar no máximo 3%. Tem clube que paga até 30%. E tem clube também que tem empresário de estimação. Como vai ser a sua relação com os empresários de futebol? Boa pergunta, Paulinho. Alguns empresários podem estar com medo e assustados com a minha candidatura. Eu não quero acabar com os empresários. Louco, que quero. Não, acabou os empresários, vou matar. Não, nada disso. Infelizmente, ou felizmente, o mercado exige credenciado pela FIFA. E aí a gente não é contra limitar isso. Não pode ter a farra que tem hoje o futebol do Flamengo, da base. Vinícius Júnior, todos esses garotos que a gente vem, passou pelo Mapa Pop, foi jogador. Ele disse o seguinte, que a empresa belga perguntou lá, fez uma reunião, se o Flamengo quer jogar como Anderlecht ou Bruges. Sinceramente, Anderlecht e Bruges, não conheço como nada na história do futebol. Nada. Eu vou contratar uma empresa belga para tomar conta do mundo. Ah, mas foi a empresa que fez a Alemanha. A Alemanha foi eliminar a primeira fase agora na Copa do Mundo. Chega de história da carochinha. Isso aí, lógico, que tem algum interesse aí, fora a estrutura belga que chegou aí. E é interessante outra coisa, o Flamengo só contrata jogadores em fim de carreira da Europa e já chegam lesionados. Você, o Conca, Carlos Eduardo, o Ederson, os caras ficaram mais... O Conca, então, é absurdo. O Conca nem andar direito, estava andando, tadinho. Até o ser humano que a gente tem que ter... Agora, botaram o cara 15 mil, pagar 1 milhão por mês. Pô, se isso aí não está errado, eu não sei o que está errado. Não estou botando a culpa disso nos empresários, não. Se quem está lá no Flamengo aceita isso, a culpa é de quem está lá. Eu quero é que trate o Flamengo
com justiça e respeitem o Flamengo. O Flamengo não é lugar para esquentar jogador para depois vender. O cara tem que chegar no Flamengo para jogar e ser campeão. É com isso que eu vou parar. E a limitação da porcentagem, eu quero limitar a porcentagem sim. Um meio termo entre a FIFA, o que se paga, para a gente chegar no meio termo sim, para a gente pagar o justo para o empresário. Não pode dentro dos jogadores da base. Se o garoto chega com 18 anos, já tem 10% de um, 15% de outro, um grupo de investimento, tal da Doen lá, também fez lá, pegava jogador, trouxe outro, a gente tem que pagar o Marcelo Cirino lá, não sei quantos milhões, é um absurdo. Eu só ficar contando aqui as barbeiras, que não vai embora hoje. É, com relação à categoria de base, realmente está acontecendo um fatiamento de direitos de jogadores que é escandaloso, né? E o Flamengo é um time, assim como o Corinthians também, que são equipes populares. Se botar um anúncio no jornal para ver se o sujeito quer jogar no Flamengo ou no Corinthians, a fila vai do Rio de Janeiro até São Paulo. Então, eu queria entender o seguinte, você vai conseguir que o jogador da base do Flamengo seja 100% do Flamengo ou vai ter realmente que ceder alguma parte do jogador para empresário, para o pai, para a mãe e para qualquer pessoa que eles estão colocando no nome? É o que eu falo sempre. Se a gente precisar de um físico quântico, a gente vai pegar os 40 milhões. Se o melhor físico quântico do Brasil não for o Flamengo, que eu acho difícil, aí a gente contrata um outro de outro time. A maioria dos jovens quer jogar no Flamengo. Por isso que o Peneira, por isso que você está lá na base, sempre tem alguém pedindo para botar jogador no Flamengo, porque o Flamengo é o Flamengo, é o que tem maior exposição. Então a gente já sai na frente. Agora, tema de Peneira, você está errado. Aí você não pode, aí que está. Eu não estou também aqui desfazendo do trabalho. Se eu posso fazer, por que eu vou depender do empresário? Se eu posso ir lá na matéria-prima, pegar o garoto, diamante bruto, e trabalhar ele no Flamengo para ele ser 100% no Flamengo. Se eu posso fazer isso, por que eu vou depender do empresário? Por que eu vou me acomodar, ficar sentado lá no duritolástico de ar-condicionado, recebendo empresário e recebendo CD, né? Porque agora é CD. Manda o WhatsApp com o vídeo. Olha o garoto no bicicleta, esse aqui é um fenômeno. Por que eu não vou lá ver? Por que eu não tenho uma equipe? Por que eu não uso os ex-jogadores do Flamengo? Tem vários lá para fazer isso. A gente tem torcida no Brasil inteiro, do Norte a Sul. Por que a gente não usa aí as embaixadas, as torcidas aí, forma de atletas, peneirar jogadores promissores? Por que eu vou depender do empresário? Isso é acomodação ou outro interesse. Estou esperando chegar. Por que eu não vou até ele? Ou então eu não facilito essas peneiras? Vai dizer, o próprio Vinícius Júnior saiu do núcleo de São Gonçalo. E por que o Flamengo não revitaliza isso, não dá mais ênfase a isso? O que eu vejo o Flamengo fazer na Copa São Paulo de junho, pegar atletas já formados, ou informados na fase final de formação de outros clubes. O Vinícius Júnior é um caso diferenciado, que ele veio novo, muito novo, Flamengo, com 12, 11, 12 anos. Mas eu vejo o Flamengo pegando muito jogador de 16, 17, um jogador de 16, 17 anos já está na fase final. Ele já tá acabando a lapidação dele para ir profissional. Então, realmente, o Flamengo precisa, e na minha gestão, a gente vai dar mais ênfase a isso. Vamos, esses núcleos que o Flamengo tem Brasil afora, vou botar ele para trabalhar. Se não trabalhar, vai embora. Tem que trazer alguma coisa para o Flamengo. Tem que trazer jogador para o Flamengo. E também vão ter metas para isso. E as embaixadas que tanto amam o Flamengo, também podem trabalhar nisso. Vocês querem ser sócio-aferido, sócio-torcedor, vocês querem estar no programa de fidelização do clube, vamos lá, traz atleta para o Flamengo. Isso aí, o Flamengo que ganha com isso. A gente não ama o Flamengo, vamos ajudar o Flamengo. Você tem falado em parceria privada para o Maracanã. Como que isso vai funcionar e como tirar o Odebrecht do jogo? Boa pergunta. É o seguinte, vamos lá. Primeiro, eu não posso, eu dei uma ideia, uma parceria público-privada, porque vamos lá, o Maracanã é um equipamento público que foi licitado e privatizado para a Odebrecht. Só que não preciso falar aqui o que está acontecendo com a Odebrecht, com essa situação no Rio de Janeiro, principalmente, e com a licitação do Maracanã. Os principais candidatos ao governo do Rio já disseram que vão mexer nessa licitação. Então é um absurdo, por isso que eu votei contra há 4, 2 anos e meio esse contrato absurdo que a atual diretoria do Flamengo fez com a Odebrecht. E eu falei no plenário deliberativo que isso parece uma bipolaridade. É engraçado, uma relação bipolar. Há 6 meses atrás, o Flamengo dizia que não tinha conversa com a Odebrecht. Não falo com a Odebrecht. Odebrecht não é uma empresa fidedigna. Não falo. Aí, 6 meses depois, mudou.
Vamos fazer um contrato com o Maracanã, porque eu preciso jogar no Maracanã. O Flamengo precisa do Maracanã, mas o Maracanã precisa muito mais do Flamengo do que o Flamengo do Maracanã. O Maracanã nunca vai ser viável sem o Flamengo. Pode botar lá festival sertanejo, pelada, show de rock. Não interessa, vai precisar do Flamengo. É a nação rubro-negra que lota o Maraca e viabiliza aquilo. O que você tem que acabar é com o tal do quadro móvel do Maracanã. Amanhã eu vou chegar no jogo, vai ter mil. Posso te ajudar? Uma vez eu falei para uma menina lá, tá, você pode me ajudar a ir embora, porque você está encarecendo o Flamengo. Está encarecendo o Flamengo jogar aqui. Aí você tem um Maracanã caro que tem, joga na areia. Você tem futebol de areia. Eu acho que o Flamengo até vai levantar vantagem disso, porque o Rio de Janeiro tem pé e São Paulo não tem. O Flamengo são mais aclimatados à areia do que os Corinthians. Então, acredito que a gente vai ter aí uma certa vantagem. Então, na minha gestão, a gente já está conversando com algumas empresas que têm interesse realmente de estar com o Flamengo nessa gestão aí público-privada. É uma ideia. Só que eu só posso me manifestar em relação a isso depois que o governador, o futuro governador do Rio de Janeiro, que eu não sei quem vai ser, ele vai dizer o seguinte: ó, vamos fazer isso no Maracanã, vamos fazer aquilo. Então, esse contrato que o Flamengo fez pode nem existir mais, não pode ter validade nenhuma. Se eles cancelarem a licitação e abrir outra, é outra coisa, é outro jogo que começa. Você tem o objetivo de investir na construção de um estádio para o Flamengo, de viabilizar construção no estádio do Flamengo, você acha que é melhor realmente ficar jogando no Maracanã? Olha, eu já deixei isso muito claro. O Flamengo tem três opções de estádio. Primeiro, o Maracanã, que hoje, apesar desse problema aí da Odebrecht da licitação, é mais viável que o Maracanã. Não esse contrato que foi feito. Com um novo Maracanã, a nova licitação, a gente vai chegar com o Flamengo vai ser respeitado, a gente vai jogar lá. Não dessa forma que está aí, de uma outra forma. Segundo ponto, eu não vou ser aqui, aí é populismo. Se eu chegar e falar que vou fazer um estádio de 100 mil, eu vou estar mentindo. Aí o rapaz aqui me chama de populista vai ter razão. Eu não vou fazer isso. Quem está fazendo populismo é qual gestão? Que diz que comprou terreno, que tinha o terreno no Brasil, cadê? Eu, como torcedor, eu sei como eu sofro com isso. Você gerar expectativa. E o sonho do torcedor é a mesma coisa que você fazer isso com uma criança. O torcedor é uma criança que ama, é apaixonado pelo seu clube. Então, um cara que faz isso, ele finge, ele destrói o sonho de um torcedor, ele é um monstro. É como se você fizesse isso com uma criança. Eu sei como é que é você querer um estádio próprio de 100 mil, vermelho e preto, lotado. Eu não posso prometer isso, porque ainda não tenho nada acertado. Mas tenho sim um projeto de um estádio próprio para mais de 100 mil pessoas, que é a nação rubro-negra, e é estádio, hein? Não é nada de arena, não. Esse negócio de arena acabou. Isso aí foi padrão FIFA, foi todo mundo preso. O padrão FIFA está preso, está na cadeia, já está morrendo. Acabou esse padrão FIFA. Estádio cimentão, torcida, vai ter um setor elitizado, lógico, para quem pode pagar mais, porque o Flamengo é maior na classe A, B, C, D, E. Então vai ter um setor lá elitizado, os camarotes. Mas 80%, 90% do estádio vai ser para as torcidas organizadas, para o povo, para o Geraldino. Só que eu, para fazer isso, não vou fazer isso em janeiro, não vou fazer, eu preciso de um projeto maior, que está conversando com algumas empresas, ganhando a eleição, vamos tentar implementar. Tem que passar pelos conselhos do clube. Realmente é complexo uma questão do estádio próprio. Eu tenho vontade e vou lutar por isso na minha gestão, mas não vou fazer populismo. Não vou inventar que eu paguei sinal de terreno, não vou inventar que... Não vou inventar maquete. Muita gente também gosta de fazer maquete no Flamengo. Eu já vi as 10 maquetes de estádio do Flamengo. Maquete é o que vende e que dá voto. Eu não vou fazer... Isso é populismo. E a terceira opção, que a gente tem um estádio. Estádio ainda pequeno, um estádio antigo, que é o José Baixo Padilha, na Gávea. O que eu vou fazer? Pegar aquela estrutura que está na ilha, que a ilha é outro absurdo, se gastou 20 milhões lá, não sei para onde foi, não tinha como chegar lá. Uma vez eu fui lá, duas vezes eu tentei chegar de carro lá, fiquei duas horas, cheguei no segundo tempo. Para ter uma entrada e uma saída, para quem conhece o Rio de Janeiro, é ali no caminho do aeroporto. Então você entra ali num gargalo, você não passa, linha vermelha, quando tem tiro na maré, é uma confusão só. Eu fui de barca para o jogo, pegava uma barca e ia para lá. Então você botar o Flamengo para jogar na ilha, é um absurdo. Eu fui na reunião lá com as comunidades ali em volta da... Os condomínios em volta da ilha estavam temerosos com razão. Então, se você fez jogos, até passaram na Globo, no horário nobre, na ilha, você pode fazer na Gávea. A Gávea, você tem 5 acessos.
Você tem os dois lados da Lagoa, Jardim Botânico, a Barra e a Zona Sul pela praia. Fora o metrô. Então, meu amigo, você é muito mais fácil chegar na Gávea que na ilha. O Flamengo apresentou o Ronaldinho Gaúcho com 20 mil pessoas na Gávea. Nunca o trânsito da Lagoa Barra foi tão bom. Fluía, que era uma beleza. Então, essa história que o... Ah, porque a Associação de Moradores... Eu não preciso da Associação de Moradores ampliar. Eu não preciso. Já tá, a concessão do terreno do Flamengo, feita no século passado, é exatamente para ter um estádio, tem um estádio lá. Inclusive, a Prefeitura do Rio de Janeiro deve para a gente uma arquibancada, porque na construção da Lagoa Barra, destruíram parte da arquibancada. Então, pegar a estrutura da ilha e botar na Gávea, para jogos de pequeno e médio porte. Se a CBF, a Federação do Rio, não quiser marcar, isso é um problema que eu vou resolver politicamente. Não vou resolver dessa forma que o Flamengo resolve. Arrogante, um tom arrogante. O Flamengo vai ser parceiro. O Flamengo quer recuperar o futebol do Rio. O Flamengo quer, por exemplo, botar o América e Bangu na Série B. A minha cabeça é essa. Um futebol do Rio forte é um Flamengo forte. Eu não vou chegar lá arrogante de uma maneira... Eu não vou querer bater pequeno. Não vou chegar na reunião com um tom arrogante, na federação, e humilhar o time. Eu quero recuperar. Se eu tenho um elenco com 40 jogadores, e algum jogador ou outro não vou ter espaço no meu time, eu vou emprestar lá para o time. O Flamengo sempre fez isso. Não sei porque foi esquecido. Então, eu vou chegar na reunião da federação com um tom político, com um tom de amizade ameno. Agora, respeitando o Flamengo. Porque se tentarem de respeitar o Flamengo, eu não vou sair da sala chorando com a repórter. Não, meu Deus, diretor, vamos trancar a sala e vamos resolver isso dentro da sala. Eu sou, na minha época, sempre foi assim. E o Flamengo vai ser respeitado. O Flamengo não vai ser... Como está acontecendo agora, sendo humilhado, o presidente aí do Corinthians, aí, que também era de torcida, está esculachando o Flamengo. E a gente está sendo juiz. O lateral aí do Corinthians vai jogar amanhã. Isso é um absurdo. Comigo à frente isso não vai acontecer, não. Porque eu também fui presidente de torcida. Eu sei que na hora de jogar lá, na hora de decidir, você quer saber do seu. Eu não, essa história é muito bonita de esportividade, mas quando chega numa semifinal de Copa do Brasil, você usa as armas que tem. E eu vou usar todas que o Flamengo tem. Não vou deixar o Flamengo passar por essa humilhação, não. E comigo, esse presidente do Corinthians aí não vai tirar farinha, não. Não vai mesmo. Não vai mesmo. Até porque nunca que o Corinthians vai passar o Flamengo. O Flamengo é um clube nacional. O Corinthians é um clube regional. Bom, a CBF, nas últimas eleições... Você falou em humilhação de clubes, né? A CBF humilhou todos os clubes do Brasil ao rebaixar o voto dos clubes, deixando inferior aos votos das federações. Se tem dois clubes que têm força e tamanho suficiente para brigar com a CBF nessa questão, em outras também, são Flamengo e Corinthians. O Flamengo vai se opor a esse tipo de situação? O Flamengo vai peitar a CBF ou o Flamengo vai agir como cordeirinho, como tem agido também todos os demais clubes do país? Olha, o Flamengo, na minha gestão, vai respeitar, mas quer ser respeitado. Você só é respeitado se você se dá o respeito. O problema dessa atual gestão é que deixou o Flamengo cair no esculacho. A ideia de fazer uma liga com o time lá de Santa Catarina é um absurdo. Tubarão, Calores do Ar, não sei de onde que ele queria levar isso. Isso é um absurdo, isso é um erro grave. Eu vou te explicar, Paulinho, como começou esse problema para o Flamengo. Isso não começou com ele, não. Isso foi um grande erro da ex-presidente. E quando o Kleber Leite quis ser presidente do Clube dos 13, ela não apoiou o Kleber Leite. Não sou aqui favorável ao Kleber Leite, não sou aqui partidário dele, mas ele é Flamengo. Então a gente não pode duvidar que o cara é Flamengo. Apareceu uma foto aí dele caminho do Vasco, mas eu acho que é montagem. Enfim. Mas o cara é Flamengo, ex-presidente do clube, trouxe o Romário, tem os seus problemas, mas também teve. Foi um cara que ousou. E como vice de futebol abaixo do Márcio Braga, ele tirou o Flamengo numa situação que estava disputando para cair, ganhou 3 cariocas, ganhou a Copa do Brasil em cima do Vasco e foi campeão brasileiro. E depois foi o Marcos Braz, mas o Marcos Braz era diretor dele. Então, tinha que deixar ele para o Clube dos 13. Primeiro, porque você se livrava dele do Flamengo. Ele não ia estar importunando lá no Flamengo. Ah, eu quero botar um jogador, ficar no blog dele, bababá, babá. Ele está ocupado lá no Clube dos 13. Flamengo, eu acredito que ele ia deixar roubarem o Flamengo. E você se livrar do problema. Aí, a ex-presidente, infelizmente, preferiu botar no Fábio Koff, aí que faleceu agora há pouco tempo, não sei. Ia ser vice-presidente de quê, não sei.
Enfim, foi um erro político-estratégico que culminou nessa atual gestão, que é o próprio Kleber Leite, é o pai dessa atual gestão da Chapa Azul. O Kleber Leite é pai dessa gestão. Esses caras votaram a favor do Kleber Leite no deliberativo. Tanto que teve uma briga lá no grupo deles. Parte que não aceitava foi lá votar contra o Kleber Leite, a outra parte não foi votar, enfim. Eles têm vergonha de assumir que quem criou a Chapa Azul foi o Kleber Leite. Isso aí eles têm vergonha de assumir, mas está lá. Carimbado na testa da Chapa Azul, Kleber Leite é o pai. E outras pessoas também se sentiram ali desprestigiadas politicamente. A partir daí, você teve um esvaziamento do número dos 13 e os clubes perderam a sua ferramenta, a sua instituição que batia de frente com a CBF. A CBF se fortaleceu. Só que o problema da CBF é muito mais grave que a gente conhece. O FBI que sabe da história, CIA, NSA, é coisa de filme de espionagem, né? Eu não sei, eu não quero meter nisso, mas é coisa muito grave. O J. Ávila já morreu, dizem que tem um dossiê do J. Ávila aí disparado pelo mundo, se acontecer, mas aí dizem que é a teoria da conspiração. Eu não vou entrar nessas teorias Illuminati, vai acabar o futebol, eu não vou entrar nisso. Eu vou falar do Flamengo. O futebol brasileiro, depois dessa crise, caiu. E o Flamengo, que é a locomotiva do futebol brasileiro, o Flamengo é o número um. E tem que liderar, tem que ser a vanguarda, se omitiu, se apiquenou. O Flamengo, a sua projeção do Flamengo foi que nem tartaruga, encolheu a cabeça dentro do casco, ficou escondida. Vou fazer liga com Calouros do Ar, vou fazer liga lá com o time da terceira divisão de Santa Catarina. Uma liga que não levou a nada, só encheu o calendário, horrível, coisa horrível. Se você quer fazer um choque de gestão, você tem que liderar, chamar a reunião dos grandes clubes do Brasil e sentar. Olha, se for assim, eu não jogo. Ah, mas você vota, não interessa. Quem paga o salário do jogador sou eu. Quem representa o clube sou eu. Eles vão fazer campeonato com quem? O Chapecoense? Amor de Deus. Ninguém atura mais isso. Então você tem que ter uma reforma do calendário, uma reforma das competições. Está tudo errado. E quem tem que liderar é o Flamengo. E na minha gestão, eu tenho capacidade e coragem de fazê-lo. Quem quiser vir para o Flamengo vai ser bem-vindo. Também quem não quiser, meu amigo, vai terá o tratamento devido. Bom, você foi presidente da torcida jovem do Flamengo. Tem uma ligação notória, né, com as organizadas. E as organizadas que, em regra, costumam ter uma relação tanto quanto promíscua com as diretorias de clubes. Você vai facilitar a vida das organizadas na seguinte questão? Vai dar ingresso, vai pagar viagem, esse tipo de coisa, ou vai apenas, como você disse agora há pouco, organizar um espaço no Maracanã ou onde o Flamengo vier a jogar, para que eles possam ficar alocados? Bom, Paulo, eu já tive nas duas pontas, né? Já tive como presidente da torcida e agora nessa sequência de 10 anos na parte política do Flamengo. Eu vou te explicar uma coisa muito séria, isso em relação a todos os clubes. Quem causou a promiscuidade das torcidas foram os seus dirigentes. Quem causou essa celeuma, essa guerra política por dinheiro foram os dirigentes, com interesse de escudos políticos. Pegavam rapazes oriundos de áreas mais carentes do nosso Rio de Janeiro, até em São Paulo, nas periferias, e no Brasil inteiro começou a usar essa receita, e cooptavam esses rapazes que eram liderança nas torcidas organizadas. E davam a eles esses ingressos. E você sabe muito bem que ingresso num país que ama futebol é ouro. Então os rapazes não tinham como lidar com isso. Na minha gestão, como eu conheço isso bem a fundo, não vai ter isso. Eu vou fazer um programa de fidelização do torcedor. Ele vai pagar, ele vai ter a prioridade na compra. Porque o torcedor que for no Flamengo e Madureira do Carioca, ele vai na final da Libertadores. Por quê? Porque esse torcedor é o torcedor que está lá todo dia, é o torcedor organizado. Você não pode, primeiro, que é um erro grave você extirpá-lo do estádio. Se ele não estiver no estádio, ele vai estar fazendo algum problema. Eles vão estar reunidos em algum lugar e vai dar problema. Você tem que botar ele no estádio, você tem que estar lá monitorando o estádio, monitorando os arredores. É muito melhor ele estar lá vendo o time dele, monitorado, do que fora. Segundo ponto, erro grave. Generalizar que todo mundo torcedor organizado, que é absurdo. O próprio presidente do Corinthians era um torcedor organizado. Você, em todos os clubes do Brasil, você ia, antes de você ser diretor, você ia partir bancário. Então, todo mundo tinha alguma ligação com alguma torcida. Isso é uma falácia. Essa nutelagem hoje, os torcedores Nutella, ah, esse negócio de todo, isso é uma idiotice.
A torcida organizada é uma forma de organizar para torcer. Então, o que aconteceu nas torcidas organizadas no Brasil inteiro? Os dirigentes dos clubes subverteram a ordem e começaram a contaminar essas torcidas com essa distribuição farta de ingressos por apoio político. Você criou o quê? Você criou facções e clãs dentro dessas torcidas que começaram a lutar para ter o controle e poder disso. Como você acaba com isso? Fazendo um programa de fidelização em que as torcidas organizadas sejam parceiras. Então, você não precisa criar... Isso é fácil, isso é muito fácil. O que a gente conhece? Você pega as torcidas de liderança e fala, olha, você vai ter seu plano aqui. Você vai cadastrar... Quantos membros entram na torcida? 1.000, 2.000? Vão pagar boleto. E outro absurdo. Esse negócio tanto só torcedor do Flamengo é um absurdo. Como é que você pode só aceitar quem tem cartão de crédito? Hoje em dia só tem cartão de crédito a elite. O povo não tem cartão de crédito, tem candidato a presidente da República aí dizendo que vai tirar o nome do SPC, zerar todo mundo. Porque realmente metade da população maior de idade está no SPC do Serasa. 63 milhões. Então, são pessoas que estão desesperadas. E o cara é torcedor do Flamengo, quer ir para o jogo, como é que ele vai para o jogo? Se ele não tem cartão de crédito. E a prioridade é só para quem tem um plano mais caro. Aí você deixa a massa de fora, o cara ama o Flamengo, o cara quer ver o Flamengo na final. Aí acontece o que aconteceu lá. Dizer que a responsabilidade é das torcidas. O Flamengo, a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, a responsabilidade é do Flamengo. Depois fizeram uma curva, dá bafado. Mas a Polícia Militar falou nisso, que a responsabilidade é do Flamengo. Então, o plano de sócio-social do Flamengo é excludente. Não consegue trazer isso que nós vamos fazer. Programa de fidelização, de fiel, para quem é mais leal ao clube, quem vai mais ver o jogo do Flamengo, vai ter prioridade na compra. E vamos ter parceria assim, com as torcidas organizadas, como a gente vai ter parceria com as embaixadas também. E trazer para dentro do Flamengo. Ainda tem muito idoso rubro-negro. Vamos trazer esse cara para conversar com o Flamengo, para trazer as experiências anteriores, porque essa atual gestão é ruim. Bons são eles, que não ganham nada e gastam muito. Na sua gestão, o sócio torcedor vai ter alguma possibilidade de votar para presidente? Então, essa é uma transição, né? Primeiro, os sócios do Flamengo têm que ser os primeiros do programa de fidelização do torcedor. O cara já é sócio do Flamengo, o cara já paga lá a mensalidade, então ele já é sócio torcedor. Ele tem que ter uma prioridade na compra. E até os grandes sócios proprietários mais antigos podem ter até uma gratuidade comigo, os beneméritos, os eméritos, que é muito pouco, isso aí são algumas, não chega a 100, 200, os grandes beneméritos e beneméritos, pouco mais que isso. E os eméritos também, a gente pode dar uma facilidade de compra, porque a gente não pode abandonar a história e a tradição do Flamengo, a gente não pode chegar e falar que todo mundo é corja e esperar que todo mundo morra, isso é absurdo. Esses caras ganharam muito, tiveram erros, mas, pelo amor de Deus, ganhamos muito título. Não é possível o Flamengo, um clube tantas vezes campeão tantas vezes, foi tudo errado. Não pode. Isso é uma mentira contada várias vezes e se tornou realidade. O Flamengo ganhou tudo antes desses caras aparecerem. Eles contam uma história da carochinha e aí fica a grande mídia. Olha, gestão maravilhosa. Que gestão maravilhosa. Não ganharam nada, gastaram muito. Não pode ser, não está certo. O departamento de marketing é uma grande fonte de arrecadação, né, de tentar conseguir dinheiro. A maioria dos clubes do planeta, eles investem no terceiro uniforme. Você tem um discurso absolutamente contrário, por exemplo, à camisa azul do Flamengo. Você vai realmente trabalhar essa questão do Flamengo não jogar com o uniforme tradicional? Isso não seria perder dinheiro? Eu não sou contra a terceira. Pode ter uma terceira camisa azul e amarelo, que até a cor do meu clube aqui, Copa Leme. Pode ser que eu até achei legal que a gente usa, de vez em quando. Você pode ter camisa rosa para as meninas, sei lá, pode fazer várias. Eu não sou contra a essas ações do Marco. Eu sendo decisivo, vou entrar com essa camisa. Isso perde dinheiro, eu vou te explicar porque perde. É dinheiro. Vamos lá, vou pegar o exemplo do jogo Flamengo e Atlético Paranaense. Você vai jogar em Curitiba, que já não é um lugar fácil para o Flamengo jogar. O histórico do Flamengo lá não é bom. Vai jogar 11 horas da manhã. Também o Flamengo não tem um histórico muito positivo, se joga 11 horas da manhã. E os próprios jogadores reclamam com razão. Eu sou um cara que vejo jogadores, às vezes reclamam, mas isso reclama com razão.
Que ideia absurda é essa da CBF botar jogo 11 horas da manhã? Porque a televisão pediu. Eu não vou jogar 11 horas da manhã, esquece. Então não vou jogar. O Flamengo não vai lá porque está na cláusula do contrato. Eu não vou jogar, então muda o campeonato. Não tem como, fisiologicamente, o jogador perde. O jogador está acostumado a acordar um horário, vai acordar às 7 horas da manhã, não se alimenta direito, não dorme direito, isso é um absurdo. Então se joga em Curitiba, 11 horas da manhã, sua torcida proibida de entrar no estádio, porque absurdo é esse? Aí vem a repórter lá do jogo falar, não, é uma nova maneira do Atlético para isso. Isso é absurdo, isso é excludente, isso nem na ditadura aconteceu. Ah, não, porque a gente é contra a divisão. Então por que você proíbe o torcedor visitante de entrar com a camisa do seu clube? Isso é absurdo. Eu defendo o princípio da reciprocidade do direito nacional público. Torcedor do Atlético Paranaense não entra aqui no estádio. Olha que eu conheço o pessoal do Atlético Paranaense. Eu sei que eles são contra isso também. Que até o pessoal aí tentou ajudar o time do Flamengo, tudo. Não é uma coisa organizada, não. É o mando da diretoria. É a tal da República de Curitiba, lá que eles acham que estão mandando o país. Então, o Flamengo não vai aceitar isso, não. Então, você entra no jogo. 11 horas da manhã, em Curitiba, sem a sua torcida, e entra de azul. Sabe qual é a chance do Flamengo ganhar um jogo desse? Zero. O cara já entra no jogo derrotado. Futebol não é só pagar em dia. Futebol não é vamos jogar. Futebol é psicológico. O cara veste a camisa de um clube como o Flamengo, que é um pela sua grandeza, ele sabe a responsabilidade que tem. Quando ele vê, sem torcida, 11 horas da manhã, ninguém está vendo esse jogo, de azul, o Flamengo, ele entra motivado. O jogador é um ser humano, tem que estar motivado sempre. E não é só com dinheiro. O jogador tem que estar motivado, tem que estar acompanhando psicólogo, fisiologista, ele tem que estar realmente, porque ele é a ponta do clube. Então, você não pode chegar e dar uma camisa azul que não representa nada do Flamengo. Então, isso traz, sim, um malefício desportivo para o Flamengo, jogar de azul. Vamos jogar com o terceiro... Bom, amistosos. O Flamengo tem que fazer excursões na Europa, aqui no Flamengo, mas tem que mudar o calendário. O Flamengo tem que jogar para a sua torcida no Brasil. Copa dos Campeões que a gente ganhou, um torneio maravilhoso. Por que a gente não volta com isso? Uma vaga na Libertadores? Porque melhor do que ter negócio de Sinta Liga, ou Primeira Liga, sei lá, com calores do ar, Tubarão. É muito melhor você jogar contra os campeões estaduais, regionais. É uma ideia. É por isso que o Flamengo tem que estar fortalecido na sua representação. Pessoas com coragem, pessoas que sabem respeitar o clube e sabem se dar o respeito. Sem arrogância, mas respeitando o Flamengo. E a terceira camisa do Flamengo vai existir. Mas não vamos jogar jogo oficial com ela, não. Ah, mas o contrato da Adidas fala que tem... Então vamos sentar e renegociar esse contrato da Adidas. Não é assim que a banda toca. O que precisa melhorar no clube social para atrair mais sócios, hein? Parece que a cada ano tem diminuído, né, o número de sócios do Flamengo. Aliás, quantos sócios tem o Flamengo pagantes e quantos votam? Olha, hoje em dia nós estamos em torno, que a atual de estádio ainda está sendo... Acabei de vir do Flamengo, estava lá na comissão eleitoral, estava conversando com as outras duas chapas, vendo jogar de cor. Os caras, em vez de estar debatendo o Flamengo, já aproveito aqui a sua grande audiência, chamar esses caras para debater em Flamengo. Esquece o negócio de cor. Cor do Flamengo é vermelho e preto. Esquece azul. Isso aí é cor dos outros times. Para com isso. Estão lá discutindo a cor ainda. Agora a gente está aqui fazendo a entrevista falando do Flamengo. Estão lá discutindo a cor. Isso é absurdo. Isso é absurdo. Eu acho que o sócio proprietário está vendo isso. Então, hoje está em torno de 7 mil sócios votantes. E o que acontece? Ainda vai ter alguma coisa ou outra, vai ter alguma impugnação, mas até o final do mês vai ter um número exato. Então, o que acontece? Isso faz parte de uma política excludente da atual gestão, do atual grupo político que manda no Flamengo. Eles querem afastar o sócio antigo, o sócio proprietário, para poderem dividir o Flamengo. Qual é a lógica deles? Eu fiz parte, o ex-presidente do Deliberativo, ex-vice-presidente, foi presidente quando o Márcio Delaíra Brodsky, fez uma comissão de reforma estatutária. Todos os grupos políticos estavam presentes, o nosso e o deles. E outros grupos. Eles ficavam isolados, tentando fazer reformas hidrúxulas. Como? Eles querem criar o sócio político, o sócio social e o sócio futebol. Eles querem dividir o Flamengo. Eles querem, na verdade, eles querem fazer o que a privatada faz. Pega e divide. A parte boa fica comigo, os empresários. Esse negócio de sócio social fica com vocês, é igual de brincar disso. E a parte política a gente também manipula. Então, o que acontece? A gente é contra, a gente é a favor da união do Flamengo. E a união do Flamengo, o que é? É botar um treino a pronto de um grande jogo no sábado na Gávea.
o jogador do Flamengo não pode ficar escondido lá no tribunal, ele tem que sentir o sócio proprietário, torcedor na arquibancada, num grande clássico, tem que sentir aquela pressão. O Flamengo sempre foi campeão assim. E aí, o Flamengo, imagina o Flamengo num dia, você jogando na Gávea, treinando na Gávea, pelo menos uma vez antes de um grande jogo, você com sócio na piscina, depois vai lá jogar o futebol, depois você vai lá na sauna, depois você vai lá ver o treino do Flamengo, vai ver o jogo do Flamengo. Isso é a união do Flamengo. Eu quero voltar a essa união. Eu quero voltar um Flamengo unido, forte. Não quero dividir, eu não quero pegar e esquartejar o Flamengo. Oh, o futebol é do Urubu, a política é aqui só nesse prédio, o social é aqui. Não, isso é um absurdo. Eles querem isso. Eu não quero. Então isso faz parte de uma política de afastamento do sócio proprietário, principalmente, porque eles acham que é uma ameaça para um projeto hegemônico de poder deles. O Carlos Alberto, do Rio de Janeiro, você falou do Kleber Leite agora há pouco, e a pergunta é sobre ele. Ele está perguntando se você vai investigar as coisas que o Kleber Leite aprontou do Flamengo e se realmente encontrar alguma coisa, se vai entrar na justiça contra ele. Olha, isso aí já está caminhando no Flamengo. Isso aí não é... Não, eu nem posso, porque o Flamengo tem um estatuto, tem poderes, né? Eu não posso ir além do que já está sendo debatido, discutido. O Kleber Leite agora foi punido 10 meses. E ele conseguiu uma liminar na justiça suspendendo essa punição. Eu, como advogado, eu respeito decisões judiciais. Eu até recorro. Agora, em relação ao Kleber Leite, a gente tem que ver as pessoas envolvidas. Não é só o Kleber Leite, não, hein? Tem muita gente hoje com a atual gestão que defendeu o Kleber Leite, que estava lá. Tem lá as digitais dessas pessoas lá que assinaram. Tem um negócio de carro tremido, tem um negócio de uma assinatura. Eu não, tanta história que eu já escutei desse negócio de shopping, do Edmundo. É mais difícil, são histórias, né? Como diz o povo, é lenda urbana. Se eu estivesse lá na época, porque muita coisa prescreveu, né? A gente não pode... Está lá no estatuto, a legislação, a gente não pode ir contra. Mas se na época eu estivesse lá, eu teria feito uma comissão de inquérito, teria investigado todos, não só o Kleber Leite, todas as pessoas envolvidas. Porque você sabe como é que é a política do Flamengo. Entra uma gestão, ah, não, tira esse cara aqui que é nosso. Não, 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 tira esse. Quando você viu, ficou só o Kleber Leite. Então, a gente tem que investigar todo mundo. Então, eu chegando lá, eu vou ficar a par da situação, vou respeitar a decisão judicial vigente, mas vou ver o que pode ser feito, até para o Flamengo recuperar algum valor aí, que o Flamengo, esse processo é outro processo também, é intrigante no Flamengo. Perdemos prazo, botamos... E tem uma tanta coisa, se você pegar o histórico, eu tive o prazer de dar uma olhada rápida no processo, mas a gente perdeu prazo de recurso, perdemos aí a chance de ganhar o processo, documentação nossa sumiu na Gávea, que a gente podia usar como prova, foi tanta coisa que aconteceu... E, realmente, se a gente pegar e chafurdar isso, vai muita gente, até da atual gestão e de outros grupos políticos, ser envolvido. Então, vamos ver o que pode ser feito. Acredito eu, pelo que eu sei de fora, muita coisa prescreveu, e tem uma decisão judicial que suspende a punição. Então, chegando lá, eu vou tomar pé da situação. Marcelo, estamos chegando aqui quase no finalzinho do programa já, e eu vou fazer um jogo rápido com você, você me responde em uma frase, tá bom? Ok. Zico. É o melhor jogador de futebol que vi jogar. Márcio Braga. Presidente mais vitorioso da história do Flamengo. Capitão Léo. Terço história no clube de regatas do Flamengo. Vasco da Gama. Eternamente vice. Campeonato Carioca. Nós ganhamos todos, a maioria de títulos. Marco Polo Del Nero. É um sujeito que eu tenho pouca informação. Imprensa esportiva. Precisa melhorar e muito. Jair Bolsonaro. Um radical. Lula. Um líder dos trabalhistas brasileiros. Em quem você vai votar para presidente? Estou em dúvida, hein? Estou em dúvida porque essa eleição está difícil. Mas eu acho que até a eleição eu venci. E para governador do Rio? É assim, então tá mais difícil ainda. Isso aí é 44 segundo tempo. É porque a campanha do Flamengo tá ao meu tempo, mas vou decidir isso, vou ter tempo. Marcelo Vargas. Um rubro-negro, amo o Flamengo e acredita que pode voltar a ter um Flamengo vencedor.
Marcelo, muito obrigado pela entrevista. O programa Entrevista Coletiva vai ficando por aqui. Agradecendo a audiência de todos vocês. Lembrando que esse programa será exibido quinzenalmente. E o Marcelo Vargas entrou para a história como o primeiro entrevistado. E o blog do Paulinho agradece bastante. Obrigado, Paulinho. Obrigado aí por tudo. E vamos... Quero um debate, hein? Vamos ver se a gente consegue trazer os outros candidatos, que eles têm medo de debater. Mas vamos fazer um debate no seu programa.